Para começar, minha mãe me teve com 14 anos de idade. A minha avó conta que teve um dia que ela saiu, entrou num carro com um monte de homem, mais ou menos quando eu tinha uns 2 anos de idade, ela estava com 16, ela me deixou na casa de uma mulher e sumiu no mundo. E aí, no outro dia, minha avó foi me buscar e até então eu fui criada pela minha avó. Eu tenho contato com meu pai. Já a minha mãe, ela sempre foi muito distante, eu nunca tive uma conexão com ela. Inclusive, meu pai, sempre quando eu perguntava, vó, cadê minha mãe? Pai, e minha mãe? Eu sempre respondia, poxa, a gente tá esperando ela ligar. Ah, a gente tá esperando a ligação dela, vamos ver se ela liga. Então, se ela não ligava pra mim, significava que ela não se importava comigo. Então eu cresci pensando, minha mãe não me liga, minha mãe não vem atrás de mim, né? Sempre foi assim difícil esse relacionamento com ela, sabe? Até que eu fiz 12 anos de idade e a minha mãe engravidou da minha irmãzinha. E aí eu fui morar com ela, o meu padrasto, e ela tava grávida do meu irmão, da minha irmã. E ela era apaixonada no meu padrasto. Eu não falava com ele, não dava muita moral, eu nem olhava direito na cara dele, para ser sincera, né? E aí, beleza, tava tudo de boa, até que teve um dia que a minha mãe saiu 6 horas da manhã para poder fazer um exame. E eu acordei com o meu padrasto segurando a minha bunda. E quando eu acordei assustada, que eu olhei pra ele e falou assim: sua mãe já saiu. Tipo assim, e aí eu levantei e fui pra sala, sabe? E aí eu peguei meu telefone, comecei a mandar mensagem e ele veio atrás de mim. E eu sentei no sofá e ele começou a passar a mão na minha coxa. E virou uma perseguição. E ele começou a, tipo, me dar dinheiro para eu ficar calada, para eu não falar nada para ninguém. E eu, né, já sabendo que aquilo não era certo, eu não sabia o que fazer. Por quê? Eu não tinha uma conexão com a minha mãe, eu tava longe da minha família, ele tava me dando dinheiro para ficar calada, então ele tava tentando me comprar e automaticamente me ameaçando, né, como se, e se eu não aceitasse o dinheiro? E aí? Né? O que que poderia ser de mim? Eu tinha medo. Ó, a partir dali, eu não queria ficar sozinha com ele mais. Eu evitava ao máximo ficar sozinha com ele. Eu não tomava banho quando ele tivesse só eu e ele sozinho em casa. Nunca na vida eu morria de medo dele, sabe? E eu vivia sempre assim, às escondidas. E a minha mãe, ela nunca percebeu tanto que eu mudei meu comportamento com ele, sabe? Até porque ela nem me conhecia. Como é que ela ia saber que eu mudei o comportamento? Até que teve um dia que eu cheguei e pedi para minha mãe a chave de casa para eu ir em casa almoçar. E aí, quando eu cheguei, eu fui na cozinha, servi o meu prato de comida, comi e ele tava lá. Ele chegou e eu perguntei se minha mãe ia demorar e ele não disse nada. E aí eu fui atrás da casa para deixar o prato na pia e ele veio atrás de mim e tipo ele ficou na minha frente assim, ó. E quando ele ficou na minha frente, meio que ele tentou me agarrar, sabe? E aquela força que ele tinha, nossa, foi desesperador eu sair daquele lugar, sério. Foi muito triste. Eu não sabia o que fazer, eu tava incomodada, já tava mal com toda aquela situação. Eu tava pensando que eu tava prestes a realmente passar por algum tipo de dor mais forte, sabe? De alguma experiência mais ruim. E aí, eu fui passear com meu pai e a gente foi na casa da minha avó. Eu juro, gente, quando eu entrei na casa da minha avó, eu desabei. Eu chorava. E aí, minha avó me perguntou o que que foi. E eu só falei: o meu padrasto. E na hora ela falou: ele mexeu com você? E eu falei: mexeu. E aí, nisso, meu pai viu que eu tava chorando e veio ver o que que era. E aí, eu contei tudo pro meu pai, eu desabafei tudo com ele que tinha acontecido, que eu não queria voltar pra casa da minha mãe, que eu tava com medo e tal. E meu pai ligou pra minha mãe. E aí, o que que a minha mãe fez? Ela começou a falar que eu era uma piranha, que eu não prestava, que eu tava querendo era destruir o casamento dela, e as minhas tias começaram a falar que eu queria destruir o casamento da minha mãe, que eu não queria ver minha mãe feliz. Nossa, foi uma coisa assim muito constrangedora, foi uma coisa muito triste mesmo. Fiquei muito magoada, minha mãe não ter acreditado em mim. Hoje eu sou a mulher mais velha, sou uma mulher casada, né? É, não denunciamos, não fizemos um boletim de ocorrência, porque isso aconteceu há muitos anos atrás, mas eu não perdoei a minha mãe até hoje, e a gente não se fala até hoje. Porque eu não consigo perdoar ela. Isso dói, sabe? Dói saber que primeiro ela foi embora, depois quando eu apareci, meu padrasto tentou fazer alguma coisa comigo e ela não acreditou em mim. Então, como se sentir amada por uma mãe assim? E essa falta de amor dela deixa um buraco muito grande dentro de mim. Uma dificuldade muito grande de lidar com outras situações na vida. Porque eu sei que quando a gente tem problema com o pai ou com a mãe da gente, a gente tem dificuldade em outras áreas da vida também. Então, eu tento perdoar. Eu tento fazer, não sentir. E o que eu peço hoje é que, se você tem uma mensagem de carinho, de afeto, ou alguma coisa que pode estar me ajudando a não ficar com ódio da minha mãe, ou um processo de perdoar minha mãe, para vocês me ajudarem, porque até hoje eu estou em processo de cura.
Oi, Mequetes, tudo bem com vocês? Primeiro, né, é crime, você deveria ter aberto um boletim de ocorrência na época, não sabe-se quanto tempo atrás. Realmente, infelizmente, a justiça do Brasil, por mais que ela ainda é falha, ela é menos do que ela era antigamente, porque o nosso sistema judiciário era completamente machista. Por isso que a gente fala que a gente é feminista, porque é a luta das mulheres, do direito das mulheres, da igualdade das mulheres, né? E é nesse momento que a gente tem que se juntar, que a gente tem que se unir e que a gente tem que divulgar. Se você está sendo assediada pelo seu padrasto, se você não tem confiança de contar para a mãe, para o pai ou para alguma pessoa que você possa ficar, que possa te proteger, Disque 100, faça uma denúncia, abra um boletim de ocorrência, mas não se cale, não deixe com que esse comportamento masculino ele vai passando de geração para geração, entendeu? Porque quanto mais a gente cala, mais esses agressores têm voz. Por isso que a gente que é vítima precisa ter voz para esses agressores acabarem. Por fim, espero que essa é a meta de vida, né? Um dia acabar todos os abusos que existem na face da Terra. Se você já passou por isso, me mande no direct do Instagram ou no Messenger do Facebook. Curta, comenta, compartilhe, se inscreva no canal. Um beijo. Até o próximo vídeo.